Pessoal, vamos dar início ao nosso colóquio. Bom dia a todos, obrigado pela presença. Hoje é um prazer enorme receber o Frank Crespillo. O Frank, ele fez uma parte da formação aqui no Instituto, na verdade é meu contemporâneo no grupo de polímeros. Nós tivemos um overlap muito grande durante o doutorado, tá? Então é um prazer muito grande recebê-lo, inclusive ele contar um pouco do que ele vem fazendo nos últimos anos. Bom, o Frank, ele fez o bacharelado e o mestrado no Instituto de Química de São Carlos, é local, apesar de ter nascido em Jaú, né? O doutorado ele fez também no IKISC, né? Mas ele teve uma passagem muito próxima aqui do Instituto de Física, no grupo de polímeros. Depois ele passou um tempo na Caltech, passou entre 2014 e 2015 na Caltech. Também tivemos uma sobreposição na Califórnia, eu estava em Stanford, em Caltech. Nós combinamos um Natal, que não aconteceu, né? Mas enfim, e ele retorna para o Brasil e depois faz mais um pós-doc em Harvard, que ele retornou recentemente. Tá? O professor Frank foi professor visitante em várias instituições, para mencionar algumas, Coimbra, em Portugal, próprio Instituto de Física, entre outros, Max Planck, etc, etc. Ele tem vários artigos publicados na literatura, muito bem citados, capítulos de livro, editou livros, etc. Hoje é vice-coordenador do IEA, aqui do campus, IEA Campus ou do IEA? Do Polo São Carlos. E também é membro afiliado da Academia de Ciências Brasileira de Ciências. Tá? Então é um prazer muito grande recebê-lo aqui, Frank, e curioso para saber um pouco mais dessa bioeletroquímica e transferência de elétrons em proteínas. Frank, por favor. Obrigado, Gregório. Primeiramente, é um prazer estar aqui com vocês. Me sinto em casa, porque o Instituto de Física fez parte da minha formação, tanto na graduação quanto na pós-graduação. E também quero agradecer a presença de todos aqui presentes, cumprimentar os estudantes, os professores, os alunos, em especial queria dar meus cumprimentos à professora Ivone, que está aqui, pessoa que admiro muito. E eu percebo que tem alunos de graduação, de pós-graduação, vou tentar utilizar o mínimo de jargão possível e tentar conversar com vocês sobre um pouquinho sobre transferência de elétrons e proteínas, para que isso serve e o que isso vem trazendo de benefícios, tanto na parte fundamental, parte científica, nós começamos a entender alguns processos, né? Na parte de catálise também, né? Toda a parte de catálise enzimática, porque algumas proteínas redox atuam como catalisadores biológicos, e ao entender e compreender os mecanismos de catálise heterogênea envolvendo proteínas, nós também conseguimos dar um passo para trás e projetar melhores catalisadores para a indústria química, melhores catalisadores para resolver processos em química, entre outros. E falarei também um pouquinho sobre uma parte de enzimas artificiais, envolve biologia sintética, e engenharia molecular de proteínas para aplicação tanto na área de energia quanto também na parte de biocatálise em geral. Só pontuando que eu trabalho, nosso grupo ele é mais focado nas proteínas redox, que são proteínas que têm propriedades, então, eletroquímicas, eu vou falar um pouquinho para vocês. Bom, primeiramente, a bioeletroquímica ela é o ramo da ciência que se preocupa com reações de transferência de elétrons, transferência de carga, transferências de prótons, entre outros tipos de mecanismo de transporte de carga, em sistemas biológicos. Ele tenta colocar alguns inputs, insights eletroquímicos em sistemas biológicos e aprender com os sistemas biológicos para trazer mais informações para a eletroquímica em si. Então, a gente pode dizer que a bioeletroquímica se preocupa com vários tópicos, desde de transferência de elétrons acoplada a próton em membranas, reações enzimáticas envolvendo as proteínas, redox, tá certo? E uma vasta aplicação, como por exemplo aqui em engenharia biomédica, biosensores, toda a parte de bioeletrônica, bioeletrônica molecular, que é um tópico em evidência atualmente, né? E na área de energia, que são as biocélulas a combustíveis, né? Que são sistemas que convertem energia química em energia elétrica utilizando biocatalisadores. Não poderia deixar de mencionar Luigi Galvani. Galvani foi um médico, né, italiano que começou a trabalhar
com tentar entender o que acontecia com alguns animais se você, por exemplo, utilizasse a corrente elétrica em organismos vivos, né, o efeito, né, da corrente elétrica, descargas elétricas em biossistemas, né, e um experimento muito famoso dele foi quando ele colocou duas placas metálicas, uma no tórax e outra na perna de uma rã, e passou por ela uma corrente elétrica e percebeu que a perna começava a se mexer. O que isso trouxe de novo na época foi um conceito de bioeletricidade, certo? E depois, mais tarde que eu falo, são 200 anos após o nascimento de Luigi Galvani, nós tivemos um prêmio Nobel de Química na área estritamente de bioeletroquímica, onde o Warren e o Hubert, eles trabalhavam com função dos canais de íons nas células, utilizando uma técnica chamada PET clamp. Essa técnica é uma técnica muito conhecida, quem trabalha com sistemas onde estuda o transporte de carga em membranas, entre outros sistemas celulares, né? E em 91, esse prêmio Nobel em Fisiologia, ele passou então a quebrar um paradigma, que era: será que nós conseguimos acoplar sistemas inorgânicos com sistemas biológicos? O que significa inorgânicos com sistema biológico? Inorgânico seria tudo aquilo que não estaria relacionado, por exemplo, com uma parte orgânica, uma cadeia de carbono orgânica, uma biomolécula, uma proteína. Ou seja, será que a gente consegue acoplar um metal e uma biomolécula, estudar a transferência de elétrons entre esses dois, e será que eles são compatíveis, biocompatíveis? Será que a gente consegue agora estudar esse sistema sem perturbar o sistema inicial, de maneira que a gente consiga informação biológica restrita ao processo que nós estamos estudando? Com os neurônios foi assim. Hoje nós conseguimos, então, implementar sistemas que conseguem detectar a corrente elétrica que passa pelos neurônios, tanto na parte de compostos dopaminérgicos, o processo contíguo de transferência de informação entre os neurônios, e assim por diante. E a técnica de PET clamp é uma técnica bioeletroquímica que ela possibilita você medir, então, por exemplo, potenciais de membrana, canais de íon e assim por diante. Bem, vamos nos preocupar um pouco com proteínas redox ou enzimas também, que são proteínas redox, mas são proteínas redox com uma propriedade especial, que elas possuem a capacidade de acelerar reações químicas que poderiam ocorrer em anos ou milhares de anos em poucos segundos ou abaixo de segundos. Essas proteínas têm a capacidade de acelerar reações químicas, né? Então, nós temos aqui, por exemplo, um exemplo de uma estrutura de uma proteína, onde nós temos a parte orgânica. Nós temos também as metaloproteínas, que contêm íons metálicos em sua estrutura, que podem conter, que pode ser a parte onde a reação química se processa em si, né? E também nós podemos dizer que as enzimas das classes da oxirredutases, ou enzimas redox, que na verdade redox é uma abreviação de oxidação e redução, tá certo? E nós podemos dizer que elas representam mais de um terço da quantidade de proteínas redox hoje conhecida, certo? Então, é uma classe muito importante com várias aplicações. O que nós fazemos no nosso laboratório? Uma das coisas que nós fazemos é: nós tiramos a enzima do meio natural, imobilizamos ela numa superfície sólida, geralmente metálica, e estudamos as reações que essa enzima pode processar, por exemplo, um substrato em um produto. Nós medimos essa constante de velocidade, para vocês terem uma ideia, essa constante de velocidade pode chegar da ordem de 600 mil ciclos por segundo. Ou seja, uma enzima pode catalisar 600 mil moléculas em um segundo, uma molécula de enzima. Então, isso é muito interessante, nós conseguimos verificar, determinar as constantes cinéticas, e nós conseguimos estudar qual que é a constante heterogênea de transferência de carga entre o centro redox da proteína e a superfície eletródica. Isso é basicamente o que a gente faz no nosso laboratório, e eu vou mostrar algumas implicações disso. Bom, para o modelo cinético da reação de transferência de carga, estou falando aqui em termos dessa constante heterogênea de transferência de carga, nós utilizamos o modelo de Marcus, de transferência de elétrons do modelo de Marcus. Esse modelo ele fala o seguinte, que você tem uma constante
associada ao sobrepotencial. Mas o que é esse sobrepotencial? Esse sobrepotencial nada mais é do que a energia que você precisa, que você mede para uma reação de transferência de elétrons utilizando um sistema eletrólito, tá certo? Então, nós conseguimos modelar esse sistema utilizando métodos eletroquímicos convencionais. E a constante catalítica, ela é uma incógnita, porque ela pode seguir um modelo de Michaelis-Menten, que vocês lembram lá, né, da bioquímica ou da química geral. E esse modelo de Michaelis-Menten, ele pode sim modelar um processo enzimático, mas muitas vezes o modelo não é michaeliano. Nós temos que abrir mão de novos modelos, né, para catálise enzimática, e a gente tenta associar esses dois processos. Muitas vezes a reação ela é limitada pela transferência de carga, porque o cofator, ou seja, o sítio ativo também da proteína, está emperrado dentro da estrutura proteica. E aí você tem uma distância entre o eletrodo e a superfície, e essa distância vai ser fundamental para que a gente observe essa reação ocorrer com rápida resposta. Tá bom? Uma vez que a gente consegue fazer isso, nós podemos, então, acoplar esse sistema nos mais diversos tipos de casos. Um deles é um caso muito interessante dessa proteína chamada bilirrubina oxidase. Ela é uma oxidase, ela é uma enzima, e ela tem essa estrutura. Ela tem aproximadamente 17 mil átomos, ela está organizada no sistema tridimensional com 4 átomos de cobre em sua estrutura. Esse primeiro átomo nós chamamos de T1, e esse grupo desses 3 átomos nós chamamos de T2, T3, e esses grupos, eles têm uma função especial nessa proteína. Essa proteína, na verdade, ela oxida, a reação que ela é originária é a da bilirrubina para a biliverdina. Vamos esquecer essa reação, porque não nos interessa. Todo catalisador, se a gente lembrar lá da química geral, todo catalisador tem que ser regenerado no final da reação. Então, a proteína também é a mesma coisa. A nossa enzima precisa ser regenerada. E, para regenerar, o que acontece? O oxigênio ele é reduzido nesses sítios de cobre que tem dentro dessa proteína. Vamos olhar só para essa reação. Por que para essa reação? Porque essa reação ela ocorre de maneira eficiente nessa proteína. E mais, não há catalisador inorgânico que vença que consiga superar a constante cinética dessa proteína. Isso é um fato muito interessante. Até mesmo platina, que é utilizada na redução de oxigênio, que o pessoal que trabalha com eletrocatálise, na parte de célula combustível e outros tipos de reações industriais, qualquer catalisador trabalhando no meio fisiológico, por exemplo, pH 7, em um sistema tamponado, não consegue vencer a catálise dessa proteína. A pergunta é, por quê? Nós estamos tentando responder essa pergunta. Uma maneira é olhar essa curva. Não se preocupem, isso aqui é um voltamograma. O voltamograma a gente mede corrente versus o potencial. Esse aqui nós temos a voltagem. Se você multiplicar pela carga do elétron, você tem elétron volt, você pode transformar em quilojoule por mol. Na verdade, nós estamos olhando a energia necessária para oxidar o oxigênio na ausência e na presença da bilirrubina, oxidase. Bom, aqui nós temos uma curva de platina, aqui nós temos um background, e aqui em preto, uma curva de redução de oxigênio utilizando essa proteína. Se vocês olharem, quanto mais positivo for esse potencial, mais fácil de oxidar e reduzir o oxigênio. Então, se vocês olharem aqui nesse sistema, em pH 7 fisiológico, nós conseguimos um potencial de 550 milivolts, ou 0,55 volts. Enquanto aqui para o oxigênio a gente desloca muito mais esse potencial. Bom, alguns grupos têm tentado explicar o que acontece. Na verdade, nós temos uma estrutura tridimensional, onde nós temos esses 3 átomos de cobre, e o substrato, que seria o substrato original, que eu falei para vocês, da conversão da bilirrubina para a biliverdina, ele ocorre nesse sítio T1, e depois o oxigênio entra nesse sítio T2, e você tem uma transferência interna de elétrons para a regeneração do cofator, ou para a regeneração da proteína ao seu estado original. Proteína no seu estado original regenerado, ela pode ser utilizada novamente em outro ciclo de catálise. O que nós fizemos? Nós tentamos olhar o que acontece nesses 3 sítios de cobre. Nós substituímos o substrato e colocamos um eletrodo. Agora nós vamos ver esse transporte de elétron que ocorre dentro dessa cadeia, utilizando esses 4 átomos de cobre.
Esse é um mecanismo proposto até na literatura recentemente, e um fato muito curioso desse mecanismo é que ele propõe que o átomo de, que a molécula de oxigênio é ligada nesse sítio que a gente chama de T2-T3, utilizando esses três átomos de cobre. Mas espera aí, você tem uma molécula de oxigênio e ela está num sítio trinuclear. O que isso acontece? Quer dizer que ela está envolvida por três átomos de cobre. Como que a gente desvenda qual que é o papel de cada átomo de cobre? Esse que é o grande problema da literatura, e a literatura tem utilizado muitos experimentos ex situ, que a gente chama, né? Utilizando um oxidante ou um redutor, para tentar observar e acoplar com espectroscopia. Né? Essa que é a ideia. Só que isso não foge um pouco da realidade. Por quê? Porque você não consegue fazer os experimentos in situ. A nossa ideia, então, foi primeiro monitorar quais seriam esses processos. Aqui nós temos a redução daqueles átomos de cobre, esse é o sítio T1, esse é o sítio T2 e T3, esse é um voltamograma cíclico, onde nós removemos a corrente capacitiva e só ficamos com os processos faradaicos, que a gente chama, que é o processo de oxidação do cobre e redução do cobre. Aqui nós temos, então, reversivelmente, o processo ocorrendo no sítio T1 e aqui o T2 e T3. Bom, nós localizamos essa energia. Qual que foi o próximo passo? Construir um eletrodo eficiente que reduzisse o oxigênio. Né? Então, nesse caso, a minha aluna de doutorado, a Graziella Cedenho, e o Luciano Macedo, que são dois alunos de doutorado, desenvolveram um eletrodo onde nós temos fibras de carbono e as enzimas trapeadas nesses eletrodos. Nós continuamos a ver os sítios de cobre e aqui a redução do oxigênio. Ótimo. Eletrodo eficiente, a proteína está cumprindo o seu papel da catálise. Né? Nós levamos, então, ao síncrotron e começamos a analisar os espectros de absorção de raio-x desta molécula. Então, nós criamos um setup experimental, porque não havia sido feito ainda na literatura a utilização de raios-x in situ com eletroquímica biológica, com bioeletroquímica, ou seja, não havia sido observado uma proteína redox funcionando em condições operando, que a gente chama, que é em condições de catálise. Então, nós tivemos um trabalho danado para desenvolver um eletrodo que fosse estável, um eletrodo que pudesse manter a estrutura da proteína e, ao mesmo tempo, monitorar o raio-x em diferentes potenciais. Nós fizemos isso, esse é um espectro, nós temos aqui o cobre 2 da proteína e nós temos aqui nenhum sinal de cobre 1. Quando a gente avança no potencial, aquele potencial redox que eu falei para vocês, nós começamos a observar o quê? Decaimento do cobre 2 e o aumento do cobre 1. Então, nós construímos duas curvas, que a gente chama de titulação de Nernst, e acoplamos essas duas curvas com a curva de redução de oxigênio. E, por incrível que pareça, nós observamos que a proteína, quando ela começa a interagir com esse oxigênio, ela precisa de 150 milivolts de energia para estabilizar o processo. Isso significa aproximadamente 15 kJ, acredito eu. Então, quer dizer que tem uma energia intrínseca que é menor que uma energia de uma ligação química, mas que estabiliza o sistema para que a reação ocorra. Isso nunca havia sido observado até então. Então, nós propomos um mecanismo onde isso poderia acontecer. Esse é o mecanismo proposto pelo Luciano Macedo, meu aluno, onde nós discutimos muito esse mecanismo e ele acredita que o oxigênio funciona como uma ponte de elétrons, ou seja, ele se encaixa naquela região tridimensional e funciona como uma ponte de elétrons e pode ser, então, operado facilmente o processo eletrocatalítico. Mas se nós olharmos um pouquinho mais a fundo, esse sistema ele é tridimensional. A distância de ligação entre os três átomos daquele sítio onde ocorre a catálise está da ordem de 0,4 nanômetros. Ou seja, nós estamos falando de 400 picômetros. Nós estamos falando de uma escala subnanométrica que a gente não consegue enxergar facilmente, só utilizando o Laboratório Nacional de Lucinton e agora, futuramente, o Sirius. Né? E é um sistema tridimensional. Existe um princípio na catálise que chama princípio de Sabatier, né? Que é um método de Sabatier, onde você fala que num processo catalítico, para um catalisador operar eficientemente
para acelerar uma reação química, você precisa ter a dissorção. Esse processo vai contra esse princípio, porque não há dissorção nesse caso. Há uma complexação que a gente observa utilizando a radiação de raio-x para observar o cobre 2, aqueles sítios de cobre 2 e cobre 1. Então, o que, que a gente percebe? Que o oxigênio ele tem uma distância de aproximadamente 0.364 nanômetros e ele se encaixa perfeitamente neste processo. Então, o que hoje eu estou colocando pela primeira vez isso aqui, é que talvez os modelos de catalisadores que nós estamos usando atualmente não sejam tão eficientes quanto a natureza nos proporciona pelas proteínas redox, as enzimas redox. Então, eu acho que a gente tem que dar um passo atrás, olhar para o sistema biológico para tentar mimetizar esse sistema. Por exemplo, utilizando um ciclo em três dimensões. Ou seja, utilizando catalisadores tridimensionais. Como faz isso? Existem algumas... atualmente, existem algumas tecnologias, frameworks, que o pessoal vem trabalhando um pouco, mas eu acredito que a gente já está muito longe de conseguir catalisadores tridimensionais estáveis. Principalmente cobre, né? Que cobre, dependendo do pH, ele é totalmente instável. Né? Ele reage com outras espécies, ele não se mantém na forma do seu estado de oxidação. Então, é preciso que a gente olhe esse sítio para compreender, talvez, o processo catalítico, e isso é uma informação que a gente só tira do processo biológico. Vou dar alguns exemplos também, alguns exemplos práticos. Será que a gente consegue aplicar algo desse tipo em inovação, em algo que seja tecnologicamente viável ou com uma aplicação direta? Um dos exemplos são os biosensores implantáveis. Então, se aquela proteína redox ela consegue localizar oxigênio, eu posso utilizar outras proteínas que localizem e interagem com outros tipos de molécula. Um dos exemplos é a glicose oxidase, que consegue fazer o reconhecimento molecular específico da glicose. Com isso, a gente conseguiria, por exemplo, monitorar a glicose no sangue do diabético ao longo do dia. E, com esse sistema implantável, nós teríamos um controle melhor do diabetes. Isso já tem sido feito, já existem esses tipos de dispositivos, que logo vão vão entrar no mercado, que são os dispositivos implantáveis usados em telemedicina. A estratégia é simples. Você tem uma proteína, nesse caso a enzima glicose oxidase, ela é cercada por glicanos, vou falar um pouquinho deles mais para frente, e ela converte a beta-D-glicose em ácido glicônico, ou D-glucolactona, e forma peróxido de hidrogênio. O peróxido de hidrogênio, pessoal, ele pode ser decomposto por um composto químico chamado ferroceno, com uma impressão digital perfeita, onde você não tem interferentes, mesmo sendo do sangue, mesmo sendo em qualquer sistema biológico. Então, o que os eletroquímicos fizeram com isso? Trouxeram isso para os eletrodos que vocês compram nas farmácias, que são os glicosímetros, tá certo? Aquelas fitinhas do diabetes, né? Nós temos aqui na fitinha três eletrodos, como fosse uma célula eletroquímica convencional, a proteína modificando com o ferro-C nessa superfície, e a hora que você coloca uma gotinha de sangue, ela consegue separar apenas a formação do peróxido de hidrogênio originário daquela reação catalítica utilizando a glicose oxidase. Bem, você oxida, então, o peróxido de hidrogênio, converte ele para oxigênio, os elétrons são transportados, cai no circuito elétrico, e você pode correlacionar a quantidade de elétrons com corrente elétrica, então você pode quantificar a glicose do sangue. Isso com uma precisão fantástica. Por exemplo, você consegue monitorar o diabetes todos os dias com uma precisão muito boa, a ponto de falar se você está pré-diabético ou não, certo? Então, o que nós fizemos no nosso laboratório? Sabendo dessa capacidade, dessa proteína e desses dispositivos, nós tentamos, então, fazer um dispositivo implantável, onde nós utilizamos algumas fibras flexíveis de carbono, e essas fibras nós imobilizamos essa proteína e nós fizemos um microchip, nós miniaturizamos esse cara aqui, né, para ser empregado. Nós fizemos o teste em ratos, né, deixamos esse biosensor, esse dispositivo biológico, no sangue do animal, e nós utilizamos, então, a glicose do sangue do animal para simulamos o diabetes nele, tá certo?
para que aquela enzima pudesse aumentando a concentração de glicose, nós conseguimos simular o diabetes. E esses dispositivos implantados, como é que você reseta o detector? Não reseta. Ah, não reseta? Não reseta. Ele é constante. Ele não satura? Satura. Ah, e o que, que você faz quando ele satura? Controla a quantidade de proteína. Essa que é a ideia. A gente já sabe a quantidade para, naquele nível de glicose que a gente tem, a quantidade correta de proteína que tem que ser usada. Fazendo aqueles cálculos do CACAT anterior que eu mostrei. Por isso que é bom ter que fazer a parte inicial. Bom, então nós monitoramos em 24 horas. Essa aqui é uma imagem. Aqui é a veia jugular do animal. Numa veia jugular a gente colocou o biosensor, na outra a gente injetou glicose simulando diabetes. E aqui nós temos, então, como que ele se comporta. Aqui, por exemplo, na concentração normal, em 30 miligramas por decilitro, e aqui com 200 miligramas por decilitro, nós temos um pico de corrente, onde a gente consegue agora monitorar constantemente isso no animal. Nós fizemos isso por 24 horas, tá? Para a prova de conceito. Da mesma forma que eu mostrei para vocês, se essa proteína consegue coletar elétrons, nós podemos utilizar o próprio açúcar do sangue para ser uma bateria, para suprir esse biosensor. Como que nós fizemos isso? Lembra aquela reação de redução de oxigênio que eu mostrei para vocês? Ela é extremamente importante, porque ela pode ser usada num cátodo de uma bateria. Certo? E no ânodo nós podemos oxidar a glicose. Então nós temos um par de redução e oxidação. Um par de redução e oxidação gera delta E. Se gera delta E, você tem uma voltagem. Se você tem uma voltagem, você tem uma pilha. Tá? Então, nós fizemos isso e desenvolvemos uma microbateria implantável, onde ela utiliza a glicose do sangue. O interessante é que a eficiência dessas baterias que utilizam o conceito de fuel cell, de célula combustível e biofuel cell, são biocélulas a combustível, elas estão limitadas pela eficiência termodinâmica, ou seja, no caso da glicose, nós poderíamos até atingir 83%, tá certo? Isso é muito interessante. Bom, para que é interessante também essas baterias? Porque você pode utilizar elas como em outros procedimentos, como dispositivos implantáveis, dispositivos auriculares, quem sabe no futuro, com o aumento da potência, não possa substituir os marcapassos de substituir as baterias de lítio, né, dos marcapassos e assim por diante. Motivação tecnológica existem várias, mas também com grandes limitações científicas que a gente precisa resolver, limitações tecnológicas que a gente precisa resolver. Mas a prova de conceito está aqui, nós conseguimos, então, potência durante 24 horas, e isso foi a primeira prova de conceito, que se pode utilizar açúcar do sangue para gerar eletricidade. O mundo todo também estava à procura desses tipos de dispositivo, começou com 2010 com o professor Sérgio Cosnier na França, e vários dispositivos depois utilizaram outros animais, outras formas de coletar corrente, mas usando o mesmo princípio de utilizar proteínas. E teve uma aluna minha, Fernanda Salles, que ela falou, não, nós temos que produzir o menor microbateria implantável até hoje. E a ideia foi utilizar uma microbateria inserida numa formiga. Por que a formiga? Simplesmente porque a formiga era muito pequena, então o desafio tecnológico de miniaturizar o eletrodo era maior ainda. O que ela fez? Para a motivação seria principalmente nos dispositivos bioeletrônicos, na parte de biorrobótica, onde você pode então aproveitar o açúcar presente na hemolinfa, que seria o sangue, né, da formiga, e utilizar esse açúcar para gerar eletricidade. Bem, várias motivações para aplicação, por exemplo, em monitoramento na agricultura e tudo mais. E depois nós fomos descobrir que existem formigas que vivem até 30, 40 anos, algumas formigas lá do Canadá. E também utilizar os dispositivos biônicos, no caso, para, por exemplo, em desastres naturais e assim por diante. Então, com várias dessas motivações, a Fernanda, então, ela projetou uma microbateria para ser implantada dentro da formiga. E aí veio uma dúvida, onde implantar os eletrodos. Como a cabeça da formiga ela tem maior concentração de açúcar do que o resto do corpo, a ideia foi utilizar, então, o implante na cabeça desse inseto. Então, nós temos aqui o biocátodo, o bioânodo, essa é a configuração.
a gente prendia ela pela mandíbula dela, porque se você usar o tórax dela, você fecha a entrada de oxigênio. E lembre que nós precisamos do oxigênio para ser reduzido e a glicose para ser oxidada. Coisas que a gente aprende com o dia a dia, né? Aí o que, que ela fez? Ela quantificou a quantidade, ela mediu a quantidade de glicose na cabeça e no abdômen da formiga. Então, por isso que foi decidido utilizar as formigas. Nós temos aqui um modelo, esse seria o bioânodo, esse seria o biocátodo, e aí nós temos aqui uma curva de potência, nós temos uma bateria para utilizar na hemolinfa. Isso não é em vivo, tá? É só na hemolinfa, em torno de 680 milivolts seria essa bateria. E, nesse caso, nós conseguimos atingir 500 milivolts nela implantada. Certo? Então, foi uma prova de conceito que a gente pode utilizar neste tipo de dispositivos. Uma outra área que a bioeletroquímica se preocupa muito é tentar entender como que acontece os processos biológicos. Existe uma proteína chamada endonuclease. É uma proteína, ela é uma enzima também, uma enzima redox, que ela contém centro de ferro e enxofre. Esse centro de ferro e enxofre, há um tempo atrás, não servia para nada, o que achavam os bioquímicos até então. Só que, com os trabalhos da professora Jacqueline Barton, do Caltech, ficou comprovado que, quando essa proteína interage com o DNA, ela modifica os potenciais eletroquímicos desse centro de ferro e enxofre, que está aqui pertinho da... Essa é a proteína e essa é a estrutura do DNA. Essa proteína, essa endonuclease, ela tem a capacidade de localizar um defeito no DNA e cortar a fita de DNA, fazendo com que esse DNA errôneo não se propague. Ou seja, ela evita com que células tumorais sejam formadas. Então, ela tem uma função muito importante no organismo. O problema é que não se sabe o mecanismo, ou seja, não se sabe como essa proteína tem que ir lá no DNA e cortar exatamente naquele lugar. É uma incógnita. Então, vários pesquisadores foram atrás de tentar responder isso, e um experimento eletroquímico que poderia ser feito é mostrar que, quando ela está ligada ou desligada ao DNA, você tem a mudança de potencial redox desse sítio de ferro e enxofre. Então, ele seria um interruptor ali da reação, em que ele poderia caminhar, essa proteína caminha pelo DNA, a hora que chegasse próximo daquele defeito na fita de DNA, mudaria o potencial, e esse potencial começaria a acionar o processo catalítico de corte dessa fita. Certo? Isso foi proposto pela professora Jacqueline Barton, ela chegou a medir esses potenciais. Qual que era o problema? Você não consegue medir o potencial dessa proteína sem o DNA. Por quê? Porque o próprio DNA funciona como um fio molecular para conduzir o elétron até a superfície daquele eletrodo que eu mostrei para vocês. Qual foi a nossa ideia? Nossa ideia foi substituir essa fita de DNA por nanotubos de carbono que tivessem o mesmo diâmetro dele. Então, a gente acoplaria a proteína com o DNA e mediria o potencial eletroquímico, o potencial redox desse sistema. Fizemos isso em parceria com a professora Jacqueline Barton, e nós conseguimos medir essa diferença de potencial. Esse é o resultado. Onde nós vimos que em torno de 70, 100 milivolts são necessários para mudar o potencial redox ali daquele sítio de ferro e enxofre. Então, nós provamos que realmente essa proteína, ela trabalha no sistema de reconhecimento molecular através daquele sítio de ferro e enxofre que tem dentro da estrutura dela. Até muito tempo atrás, se achava que aquele sítio só mantinha a estrutura secundária e a estrutura terciária da proteína, mas hoje se vê que os metais presentes nessas proteínas são muito mais importantes do que a gente imaginava. Então, para isso, a gente começa a desenvolver novos tipos de eletrodos. Por exemplo, essas são as fibras flexíveis de carbono, onde a gente utiliza para observar aqueles processos eletroquímicos das proteínas. As nossas fibras têm mais ou menos essa cara, né? Elas têm uma estrutura turbostrática de carbono, e elas podem, dependendo do tratamento que você faz nas fibras, você pode melhorar, né, ou obter uma propriedade diferente para captar o elétron de dentro dessas proteínas. Como que a gente faz isso? Utilizando diversas rotas químicas
para a fabricação de interfaces que sejam compatíveis com essas proteínas. Então, desde 2011, nós temos publicado alguns artigos que mostram como fazer isso para cada proteína, porque a proteína responde também de maneira diferente, né, dependendo do tipo de eletrodo que a gente usa. Uma delas é o tratamento ácido, onde a gente mostra aqui que nós temos uma alta corrente, né, um alto processo de transferência de elétrons da interface da enzima. E o mais interessante, a gente viu que também a presença de grupos oxigênios, com grupos funcionais contendo oxigênio, são importantes para que essa transferência de elétrons ocorra. Vou dar um exemplo, a própria glicose oxidase, que transforma a glicose em ácido glicônico e peróxido, quando acoplada com o eletrodo esfoliado, nós pegamos a fibra, esfoliamos o eletrodo e acoplamos essa proteína no eletrodo. Nós temos aqui, nós quase que dobramos a constante de velocidade de transferência de elétrons que vem desta proteína para a superfície do eletrodo. Então, são técnicas que precisam ser desenvolvidas, técnicas de tratamento químico, métodos químicos para tratamento de eletrodos, para que eles possam ser utilizados para estudar essas proteínas. E depois esse trabalho ele foi destacado na PCCP. Mais recentemente, a aluna Andressa, hoje ela é pesquisadora aqui no Instituto de Física, ela fez um caminho inverso. Ao invés dela aproximar o eletrodo da proteína, ela oligomerizou uma proteína chamada a glicose oxidase, para que essa proteína fosse completamente hidrofóbica e interagisse com o eletrodo. Porque essas proteínas podem ser solubilizadas em água. E, às vezes, isso é um pouco complicado na hora que você prepara um eletrodo inorgânico, né, que tem uma superfície hidrofóbica, é um pouco difícil você conseguir acoplar essa proteína com a superfície. O que ela fez? Ela criou uma nova proteína. A proteína original, lembre da glicose oxidase, ela só tinha essa estrutura. Ela pegou, ela removeu os glicanos voltas da proteína e fez uma estrutura oligomerizada. Essa estrutura oligomerizada, ela possui cerca de 9 estruturas de proteína original, né, que podem ser acopladas agora mais eficientemente com os eletrodos, porque elas são mais hidrofóbicas. Quando ela mediu a constante de velocidade de transferência de elétrons, ela também praticamente dobrou a constante de velocidade de transferência de elétrons para glicose oxidase oligomerizada. É uma parte de engenharia de proteínas que você pode utilizar para melhorar esses tipos de sistemas. Será que a gente consegue utilizar também essas proteínas para um sistema um pouco maior, por exemplo, para geração de eletricidade, não só em pequenos dispositivos, mas em dispositivos maiores? Bem, a minha aluna Camila Pagnocelli e a Graziella Sedenho utilizaram essa proteína que chama álcool desidrogenase. Álcool desidrogenase transforma etanol em aldeído. Certo? Ela converte rapidamente essa reação. Isso é utilizado, por exemplo, até dentro de alguns micro-organismos, como a Saccharomyces, que é utilizada para geração de etanol. O que ela fez? Ela isolou, então, essa proteína e começou a estudar o processo de transferência de elétrons. O interessante dessa proteína é que ocorre a seguinte reação. O etanol forma acetaldeído e ela é regenerada pelo NAD+ e o NADH. Esse NAD+ e esse NADH são moléculas que têm a mesma função do oxigênio na bilirrubina, ou seja, elas querem fazer com que o catalisador, elas têm a missão de fazer o catalisador voltar ao seu estado original para ser reutilizado. Qual que era o problema? É que na literatura, dificilmente você consegue calcular as constantes de velocidades. O que nós fizemos? Nós tentamos, então, utilizar técnicas eletroquímicas, in situ com técnicas, não é espectroscópica, é espectrométrica, porque é a espectrometria de massas, nós utilizamos, acoplando para tentar calcular as constantes cinéticas dessas duas reações, tanto de oxidação do etanol, quanto a conversão do NAD+ para o NADH. Para isso, nós contamos, então, com a parceria do professor Fábio Lima, aqui do Instituto de Química de São Carlos. Ele é especialista em espectrometria de massas acoplada e eletroquímica, só que nunca havia sido utilizado para uma proteína. Então, quais foram os desafios?
tentar colocar, desenvolver uma célula eletroquímica que mantivesse a estrutura da proteína e, ao mesmo tempo, a gente conseguisse monitorar o processo de transferência de carga e de formação do produto. Na verdade, o que nós fizemos foi isso. Medimos a quantidade de elétron que chegava e também a quantidade de acetaldeído formado. Como o acetaldeído é volátil, a gente acoplou uma bomba que sugava o acetaldeído na boca do eletrodo e mandava para massas. Então, nós tínhamos uma técnica inline que nos dava informação tanto eletroquímica, tanto quanto de formação do produto. Isso possibilitou, então, com que a gente obtivesse os voltamogramas e também os dados de espectrometria de massas, e conseguimos, utilizando algumas modelagens cinéticas que nosso grupo vem trabalhando, calcular as constantes de velocidade. Calculando as constantes de velocidade, nós conseguimos mostrar que elas são eficientes. Por exemplo, a gente sabia que tinha uma dissociação rápida daquele NAD do sítio ativo da proteína. Isso era importante porque a gente tinha a informação de que o sistema era promissor e eficiente para gerar eletricidade. Isso foi um fato muito importante. Então, a Graziella, ela desenvolveu agora um sistema onde gerava etanol in situ e oxidava etanol. Qual seria a ideia? Você não precisava tirar o etanol e colocar numa máquina de ciclo de Carnot. Pegava o etanol e oxidava ele imediatamente assim que ele estivesse produzindo. Então, a nossa ideia era usar açúcar como combustível direto. Como que ela fez isso? Ela acoplou, então, essa proteína, né, que oxidava o etanol, junto com eletrodo contendo saccharomyces, que é um micro-organismo que converte açúcares em etanol, em condições anaeróbias. Aqui nós temos toda a parte do ciclo de oxidação da glicose até formar o etanol. Isso quem faz é o micro-organismo, isso quem faz é a proteína. Para fazer isso, então, ela acoplou a oxidação da glicose e a oxidação do etanol e do acetaldeído. Tendo isso, nós conseguimos, então, uma biocélula, um modelo de biocélula. Esse modelo de biocélula é interessante porque a gente consegue, por exemplo, trabalhar com uma reação cooperativa. Oxidação da glicose e oxidação do etanol. Oxidação da glicose pelo micro-organismo, oxidação do etanol pela proteína. Então, é um conjugado de proteína e micro-organismo. Esse é o modelo da célula que ela usou. Aqui vocês veem que ocorre a fermentação e a formação de etanol, e aqui ela vai reduzir o oxigênio. Essa é a reação global. Aqui nós mostramos a proteína dissolvida, aqui os fungos já começando a crescer no eletrodo, e nós descobrimos depois, mais para frente, que ele formava um biofilme, que está sendo estudado esse biofilme agora no nosso laboratório. Nós já começamos a estudar a composição química desse biofilme. Aqui são as fotografias dos eletrodos com a proteína. Então, aqui também mais fotografias de fungos alojados nos eletrodos. E aqui a prova de conceito. À medida que o etanol era sendo produzido, eletricidade também passava a ser produzida. Então, pela primeira vez, nós temos a oxidação direta do açúcar sem ter que colocar um motor a combustão. Então, essa que foi a prova de conceito. Fizemos o teste de estabilidade e aqui as curvas de potência da biocélula. Esse trabalho ganhou uma grande repercussão, porque pela primeira vez a gente consegue, então, dar um bypass num processo extremamente importante, que é um processo que seria um intermediário, né? Por exemplo, que seria um motor a combustão para você conseguir obter a energia elétrica. Obviamente, nós estamos falando aqui em provas de conceito, e ainda há muito o que fazer na parte de otimização e estudo de estabilidade desses sistemas, tá certo? Vou mostrar para vocês apenas aqui, porque a Renata conseguiu explicar melhor do que a gente para os alunos quando saiu. Pesquisadores do Instituto de Química da USP em São Carlos responderam uma pergunta que a comunidade científica esperava há mais de meio século. Foram 5 anos de estudo até o resultado inédito. Primeiro, os cientistas colocam fermento biológico, que a gente usa para fazer pão, no açúcar refinado. Com a fermentação, o açúcar vira álcool. Aí os pesquisadores acrescentam esse fiozinho preto, um eletrodo com uma proteína chamada ADH, ou álcool desidrogenase.
É uma enzima encontrada no corpo humano e em alimentos, como o tomate. A proteína ela é capaz de extrair os elétrons, que são partículas carregadas, do etanol, gerando então eletricidade. E esse processo é bem rápido, em cerca de 10 minutos nós já temos essa corrente elétrica. O equipamento mede a eletricidade. A experiência brasileira desvenda um mistério. Há mais de 50 anos, pesquisadores do mundo inteiro tentavam descobrir de que forma a proteína agia quando entrava em contato com o álcool. Pela primeira vez, os cientistas aqui da USP em São Carlos conseguiram comprovar como é essa reação química, que transforma o açúcar em energia elétrica. A pesquisa é capa de uma das mais respeitadas revistas científicas do mundo na área química. E a ação da enzima para produzir energia não é a única descoberta. Outra novidade foi que no mesmo sistema nós conseguimos realizar duas reações ao mesmo tempo. Ou seja, tanto o fungo quanto a proteína atuavam ao mesmo tempo para gerar o etanol e gerar a eletricidade, o que nunca tinha sido comprovado anteriormente. A experiência pode trazer vantagens para o meio ambiente. Utilização de micro-organismos para decomposição da matéria orgânica em lagos e rios, descontaminando o meio ambiente e mesmo assim gerando eletricidade e também gerando bioenergia, ou seja, extraindo eletricidade de qualquer fonte de açúcar presente em frutas, legumes e outros tipos de plantas. Bom, a partir daí, então, a gente consegue aplicar esse sistema, então, uma prova de conceito, né, que é possível, então, extrair eletricidade e realizar bioenergia converter bioenergia diretamente desses sistemas. Apenas para exemplificar algumas coisas que também nós estamos fazendo no nosso laboratório agora, é tentar mimetizar essas enzimas. A área de biomimética é você tentar agora reproduzir em laboratório partes dessas estruturas que são responsáveis por aqueles processos. Essas enzimas sintéticas, por exemplo, a gente se inspira na própria célula. Por exemplo, onde nós temos a mitocôndria, membrana mitocondrial, nós temos os processos de transferência de elétrons. Se nós olharmos aqui na mitocôndria, nessa parte da membrana, nós temos o quê? Nós temos uma região onde existem várias proteínas que, diferentemente do que a gente faz hoje, né, na tecnologia, que é colocar fios para conduzir a eletricidade, esse modo ele não é estático, esse modo é dinâmico. Por que a natureza escolheu esse modo dinâmico? É uma pergunta interessante a ser feita. Por exemplo, se você colocar isso aqui num diagrama de energia, você pode ter baterias da ordem de 800 até 1 volt, utilizando um modelinho de transporte de elétrons que ocorre na membrana da mitocôndria. Ou seja, a respiração celular. O que é no final a respiração que ocorre? É você remover os elétrons que tem no carboidrato e jogar ele para o oxigênio. É isso que nossa célula faz. Então, é isso que a gente tem que olhar profundamente e tentar compreender os sistemas. Eu não vou entrar em detalhes sobre esses complexos 2 e 3, mas meu aluno, o Iago, ele é um aluno de mestrado e ele vai iniciar o doutorado agora também nessa parte de biomimética, ele desenvolve enzimas artificiais tentando mimetizar exatamente o que ocorre, mas utilizando outros compostos químicos com propriedades químicas semelhantes. Isso é muito interessante, por exemplo, porque ele consegue, utilizando nanopartículas de oxidróxido de ferro, por exemplo, reduzir e oxidar compostos que são de interesse celular. Aqui eu mostro o citocromo C, que ele está nesta etapa aqui, ele é um cairador de elétrons, dessa etapa aqui, até o citocromo C oxidase, que depois reduz o oxigênio. Então, ele tentou ver se ele conseguia substituir esse complexo por uma proteína sintética. Ele fez isso e ele conseguiu construir um modelo, né, de nanopartículas em membrana. A membrana está sendo feita aqui no Instituto de Física de São Carlos, porque essas membranas relacionadas à mitocôndria são facilmente, né, manipuladas se a gente utiliza filmes de Langmuir e Langmuir Blood. Então, a Andressa, ela vem trabalhando junto agora com o Iago, no grupo do professor Oswaldo Novaes, e nós observamos que o transporte de elétron nesse sistema é muito mais eficiente com a presença dessa nanopartícula. Agora nós estamos desenvolvendo técnicas óticas in situ
para monitorar a quantidade de compostos oxidados e reduzidos nessa membrana artificial. Então, nós estamos tentando mimetizar a membrana celular. Outro projeto que nós temos, ele foi dado início com o Francisco. O Francisco foi meu aluno de doutorado, agora ele está indo para... foi convidado para ir para a China trabalhar num centro de pesquisa. E o que ele faz é transformar enzimas que são atraídas por um campo magnético externo. Mas por que, que isso seria relevante? Isso seria relevante, por exemplo, eu mostro a glicose oxidase e a glicose oxidase na presença de um ímã. Isso é muito relevante porque agora a indústria farmacêutica ela pode recuperar o catalisador simplesmente colocando um campo magnético externo. Essa proteína que ficava agora dissolvida, né, dispersa numa solução, não precisa mais se preocupar com processos de filtração, que são processos morosos para recuperar o catalisador. Isso significa uma economia gigante para as indústrias, isso significa um passo a mais para você recuperar. Qual é o desafio? Transformar essas enzimas que não são atraídas pelo campo magnético em uma estrutura ferromagnética, por exemplo, você tem que pensar que você tem que manter a atividade, né, dessas proteínas, dessas enzimas. Isso é importante. Então, para isso, a gente começa a trabalhar com vários tipos, e a prova de conceito está aqui, né, onde a gente mantém a atividade enzimática, tá certo? Esse trabalho também fez com que o Francisco fosse destacado aqui na revista Quem Eletroquem, porque agora ele consegue também fazer matrizes mesoporosas, utilizando diferentes estruturas, dando partículas, estruturas mesoporosas, para você aumentar o que a gente chama de load de enzima, né? Que é a carga de enzima que vocês colocam, que a gente coloca na superfície. Quanto mais enzima você tem, maior a probabilidade de você enxergar um processo de transferência de carga com razão sinal ruído elevada. E também a gente consegue também maximizar o processo bioeletrocatalítico, tá certo? E aqui uns exemplos das estruturas que o Francisco vem utilizando, que são desde nanocubos de prata até nanocages de ouro para esse tipo de aplicação. Tá bom? Bom, tentei dar alguns exemplos do que a gente faz nos nossos laboratórios. Caso vocês tenham alguma dúvida em alguma parte, estou à disposição para tirar as dúvidas de vocês. Obviamente, preciso agradecer às agências de fomento, que sem elas nós não teríamos fundo para realizar nossas pesquisas. CNPq, CAPES e FAPESP, em especial ao INEL, né, que foi o INCT em eletrônica orgânica, onde eu fazia parte do ramo na parte de bioeletrônica, junto com o professor Gregório. Nós éramos da parte de bioeletrônica associado ao Instituto Nacional de Eletrônica Orgânica. A rede NanoBioMed, que acabou também, foi uma rede importante para que a gente conseguisse realizar o financiamento de algumas atividades de pesquisa. Especial agradecer ao professor Zucolotto e à professora Ivone, né, que coordenavam a rede NanoBioMed. Em especial, quero agradecer aos egressos do meu laboratório. Nós temos aqui, então, os alunos graduação, os alunos de mestrado e doutorados, os pesquisadores de pós-doc que passaram. Sem eles, com certeza, eu não estaria aqui hoje apresentando esse trabalho. Então, todos os esforços para tentar superar as dificuldades foram feitos por esses pesquisadores. Meu muito obrigado a eles e desejo sorte a todos na carreira, e coloco também meu laboratório sempre aberto para colaborações futuras e, obviamente, a equipe atual do grupo, né? Gostaria só um minutinho da atenção de vocês para nomear cada um deles: o Eduardo, a Graziella, o Ayas, que é o nosso pós-doc, o James, o Guilherme, que está visitando a gente, o Igor, o Luciano, o Tiago, o Ali, que é do Paquistão, terminou o doutorado dele agora, a Andressa, o Daniel, o Igor. Então, nós temos toda temos toda essa equipe trabalhando. Tem mais três alunos que agora vão começar também no nosso laboratório, o Bruno. E eu fiz de propósito, deixei agir para o final, porque eu sempre esqueço o nome dela. Então,
é a nossa aluna de iniciação científica, que trabalha com espectroscopia de proteínas. Então, queria agradecer a todos os alunos, os que estão trabalhando com a gente e também os que passaram. Muito obrigado também à presença de todos e obrigado mais uma vez, Gregório, pela oportunidade. Nós que agradecemos, viu, Frank, esse passeio aí pela bioeletroquímica e aplicações, e estamos abertos a perguntas. Eu tenho uma primeira curiosidade para abrir a sessão de perguntas. Aí, bem no começo da sua apresentação, pois não? Opa, melhor agora, né? O modelo 3D de catálise que vocês propuseram, qual é a diferença com o modelo corrente de Sabatier lá? Vocês mencionam uma adsorção, seria uma ligação química mesmo? Nesse modelo, a nossa ideia é que não exista mais aquele processo de adsorção. Esse modelo, olhando para a natureza, a gente acredita que se nós conseguíssemos produzir catalisadores com arranjo tridimensional, copiando, mimetizando o que acontece na proteína, nós não teríamos mais aquele processo inicial, por exemplo, onde você primeiro, a molécula chega na superfície, se adsorve, e aí tem o enfraquecimento de uma ligação, e aí existem vários processos, várias isotermas, por exemplo, isoterma de Langmuir para alguns tipos de moléculas. E esse processo não existiria mais. Na verdade, o que existiria é um processo que a gente não sabe direito como que é do tipo uma ponte, onde você forma um complexo e o composto passa por esse complexo, perde ou recebe elétrons, né? E aí as energias envolvidas não são mais energias de adsorção, e sim são ligações de complexação e ligações químicas que se formam num complexo metálico. Essa seria a ideia. Os resultados que a gente vem obtendo estão levando a isso. Tanto os infravermelho abaixo de 500 centímetros a menos 1, que a gente consegue ver ligação metal e carbono, por exemplo, e tantos experimentos que a gente vem realizando no cinto. Uma tendência da gente começar a pensar, olhar um pouco mais diferente para a catálise heterogênea, não mais como processo de adsorção, mas também como processo de formação de novos complexos e estruturas. Você enfatizou várias vezes aquela palavra, prova de conceito. Sim. Né? Então, isso, claro, para você estar seguro. Né? Mas isso suscita uma pergunta. Daí para frente, você tem ideia como isso pode se propagar mais perto de aplicações e coisas assim? Vou citar algumas aplicações. Por exemplo, a gente parou na prova de conceito utilizando a bateria por 24 horas. Nossos colegas da França já implantaram uma no estômago de um ratinho e deixou ela funcionando por um ano. No princípio, você teria uma bateria implantável durante um ano. É uma tecnologia que já está sendo mais otimizada, já está com interesse das startups, do mercado. No caso de miméticos, recentemente nós desenvolvemos uma microbateria que copia duas enzimas utilizadas na respiração, só que são compostos orgânicos. Nós, com nossos colaboradores dos Estados Unidos, nós desenvolvemos uma microbateria e ela pode ser utilizada em dispositivo implantável, ingerível também. Por exemplo, recentemente o MIT desenvolveu uma pílula de endoscopia, onde você faz todo o procedimento de endoscopia uma pílula. A bateria que vai nessa pílula é uma bateria de prata, se eu não me engano, de lítio. No caso, eles usaram prata. Só que, no caso, por exemplo, a bateria de prata é extremamente tóxica. Ela utiliza eletrólito alcalino e, se acontece algum rompimento da bateria, por exemplo, no esôfago, pode abrir um buraco no esôfago. Então, qual que foi a nossa ideia? Utilizar uma biobateria ou uma bateria orgânica que mimetizasse os compostos que eu mostrei, e cujo eletrólito e os compostos químicos fossem brandos. Conseguimos fazer isso, fazer uma bateria durar 200 horas, em 100, 200 horas,
E a gente só precisa de 1 a 2 horas para a bateria dura. Então, a prova de conceito foi feita. Isso já está muito próximo de aplicação. Nós temos o protótipo, agora só fazer o scale-up, só, né? Mas é uma, já é uma grande coisa. Esse já está mais próximo do mercado. E com relação à produção dos eletrodos, eu mostrei uma série de metodologias para preparo de eletrodos. Essas metodologias, alguma delas, o nosso grupo não patenteou ainda, porque está mantendo como, digamos, segredo industrial. Um dos processos desses, a gente não publicou, e porque eles aumentam muito a eficiência desses eletrodos. A ideia nossa é manter isso e tentar fazer também essa transferência. E aí a gente está conversando muito com a agência USP de inovação, a gente vem nos informando para saber como que é essa transferência de tecnologia. Perguntas, Paulo? Não, celular não dá porque o problema é que você, celular, quem, os usuários são muito exigentes. Mas, por exemplo, essa bateria que a gente fez agora, você poderia, por exemplo, descartar ela, parte orgânica dos lixos. Poderia virar adubo, por exemplo. Então, essa é a vantagem. Frank, muito obrigado, excelente palestra. A minha dúvida é esse dispositivo híbrido, onde você coloca o fungo gerando etanol e depois catalisando etanol, parece que deve ter muitos problemas para fazer funcionar em larga escala, porque você falou forma um biofilme do fungo e talvez isso eventualmente, né, seja atrapalhe o funcionamento do dispositivo. Seria possível eventualmente você, talvez não nesse caso que deve ser uma reação extremamente complicada, mas você combinar duas proteínas diferentes que vão realizar etapas diferentes da reação, mas de uma forma mais controlada, como você vem fazendo assim, com os biocatalisadores. Né? Mas aí seria usando uma combinação de proteínas, né? Que talvez otimizasse as reações. Isso é uma coisa que o pessoal tem feito? Não, Paulo, é uma excelente pergunta. Na verdade, isso já tem sido feito. A gente chama de cascade reaction. Eles colocam até 10 proteínas, tem a prova de conceito com 10 proteínas, em reação em cascata. Você vai quebrando carbono por carbono até chegar no CO2. Já tem. Não tem as 10 proteínas, se eu não me engano, no eletrodo. Mas tem um sistema desse já publicado com essas reações. O problema é que você sempre acaba atingindo, cada proteína tem seu I, tem seu ótimo, então você tem que balancear todos esses parâmetros, isso é difícil. Mas uma outra vertente, isso é muito interessante, ao invés de usar a proteína, usar o fungo direto, ou o micro-organismo direto. Isso já existe e já tem dispositivo sendo usado. Por exemplo, existem algumas biocelas que são feitas de micro-organismos bentônicos. São micro-organismos marítimos, que eles crescem nos eletrodos. Então, eles já estão sendo utilizados para gerar bioeletricidade para aquelas estações meteorológicas. Que, por exemplo, você não precisa levar uma bateria, umas delas são com energia solar, mas é intermitente, porque à noite não funciona, tem que carregar uma bateria para depois. Esse é o problema da energia solar, né? Ela é intermitente, então você tem que ter um acumulador do lado. Agora, esses micro-organismos bentônicos, eles podem ser usados para oxidar a matéria orgânica e reduzir o oxigênio da superfície do mar. Isso já tem protótipo e já tem aplicação. A Marinha Americana já tem um protótipo e o Canadá tem uma companhia que começou a fabricar. Nós temos um projeto agora com o Instituto do Mar, Unifesp, onde a gente já está começando a estudar esses eletrodos que a gente preparou, se eles são compatíveis com esses compostos bentônicos. Então tem duas vertentes, ou você vai para a enzima, você pega um micro-organismo e tenta trabalhar o micro-organismo. O único problema que tem que ser resolvido é que a membrana desses micro-organismos são muito espessa. E, às vezes, a transferência de elétrons é
por algo que ela excreta na membrana. Então, não se sabe ainda esse mecanismo. Uma coisa que a gente está tentando ver, por exemplo, utilizando microscopia de infravermelho, é saber quais compostos ficam na membrana para tentar maximizar essa produção desses compostos. Engraçado é que, só um adendo, que nesses micro-organismos, que são bactérias, né, você tem a corrente por um determinado tempo, depois você tem um pico. Um pico invertido de produção de eletricidade. Porque formou os micro-organismos que vão, porque eles vão crescendo, você tem que, tecnicamente, trocar os eletrodos. Eles vão impedindo que chegue o substrato para os outros organismos. O que acontece? Esse micro-organismo se readapta, começa a consumir outros compostos, aí abaixa, aí depois ele volta, e estão tentando ver como está esse pico invertido. Esse é o estado da arte, vamos dizer. Já com aplicação, Paulo, já está bem pensando. Perguntas? Tem uma última curiosidade, Frank, em relação a aquelas moléculas magnéticas, são catalisadores ou enzimas? E é mais uma curiosidade do que uma pergunta. Vocês sintetizam aqueles compósitos com alguma molécula que tenha, obviamente, aí resposta ao campo magnético, é isso? Isso, na verdade... E qual seria essas? Não, na verdade, você pode sintetizar, por exemplo, nanopartículas de magnetita. Tá, tá. Colocar... Você nem sintetiza, você pode só misturar... Ou, na verdade, tem que absorver. Na verdade, a gente prepara a nanopartícula de magnetita porque tem todo um... Tem uma relação de tamanho, nanopartícula... Também, por exemplo, o problema de se utilizar partículas magnéticas é que, se você olhar o diagrama de Purbeck, que é o diagrama de pH versus potencial, em toda a faixa de pH que é útil uma síntese química, as partículas de magnetita se dissolvem. Ou seja, digamos assim, dominar essa tecnologia de aprisionar a proteína, antes você tem que proteger a partícula. Tá? Aí tem umas técnicas que se fazer isso, colocando fazendo o core da partícula e o shell de outra maneira, e depois com um binder qualquer ligante, você liga na estrutura. Você pode fazer um cross-link no agrupamento amina da proteína, e aí você traz várias proteínas para uma partícula. Né? No caso da glicose oxidase, ela tem em torno de, se não me engano, de 1,8 nanômetros, acredito eu, se eu não estiver enganado, diâmetro. Então, se você sintetizar, por exemplo, uma nanopartícula em torno de 4 a 10 nanômetros, você consegue atachar várias proteínas numa partícula só. Mas tem que proteger esse óxido de ferro formado. Pessoal, tem um tempo para mais uma pergunta. Se não for o caso, vamos agradecer novamente o professor Frank. Obrigado.